Olá, bom dia, pré-1, tudo bem? E aí, estamos aqui outra vez para juntos gravarmos mais uma videoaula para você. Vamos cantar a música do Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Quem gosta de pirulito? De vez em quando é bom, né? Chupar um pirulito. Então, olha só, vamos lá. Esse semestre, esse bimestre agora do quarto bimestre, nosso último bimestre do ano, nós estamos estudando sobre detetive da natureza, né? Já estudamos detetive da saúde, a gente aprendeu muito, né? Aprendemos muito, e agora nós estamos no quarto bimestre com detetive da natureza, né? A Tia Nete já explicou para vocês o que é natureza, né? E aí, pra gente continuar, nós vamos fazer uma experiência, ó. Uma experiência. Isso aqui é um fundo de uma garrafa PET, ó. Eu acho que todo mundo já viu essa experiência, né? Nós vamos plantar um grão de feijão. Você pega um pedaço de algodão, ó. Você vai usar um fundinho de garrafa PET com um pedaço de algodão, ó, e coloca dentro da vasilhinha assim, ó. Aí você vem com grão, eu vou plantar 2 grãozinhos de feijão. 2 grãozinhos de feijão, ó. Coloca dentro, assim. Aí, você vai molhar. Não vai encharcar para ficar nadando aí o algodão, não, tá? Você vai dar uma molhadinha no algodão, uma molhadinha no grão de feijão. E aí, nós vamos ver o que vai acontecer. Todos os dias pela manhã, você vai molhar essa plantinha, esse grão de feijão. Porque daqui uns dias vai nascer um pé de feijão, tá bom? Então, essa é a nossa experiência de hoje, tá? Vamos usar um fundo de uma garrafa PET, algodão, tá? Algodão, você pode usar algodão, ó. Eu tenho uma caixa de algodão aqui, você usa algodão, tá? Algodão e grãos de feijão. Grãos de feijão, ó. E faça a experiência. Aí, ó, todos os dias você tem que molhar um pouquinho a nossa plantinha, tá? E aí ela vai crescendo e aí nós vamos estar vendo qual o resultado de tudo isso, tá bom? Então, ó, porque nós estamos estudando sobre detetive da natureza, tá? Aí vocês vão observar todos os dias o crescimento do feijãozinho da plantinha, tá bom? Então, façam, tirem foto, gravem vídeo aí e vamos plantar esse grão de feijão para nascer um pé de feijão, tá bom? E na página 82, o que é para fazer? Contorne as figuras que apresentam a letra N em seu nome. Depois pinte essa letra nas palavras. Nós já estudamos, né, sobre a letra N. Já estudamos sobre a letra N e seus sons, né? Letra N e seus sons. Sempre fica de ponta cabeça, né? E aí, N de natureza. E nós estamos estudando sobre a natureza, né? Sobre a natureza. Então, nessa página você vai contornar as figuras que apresentam a letra N de natureza, o seu nome, tá? Por exemplo, nós temos aqui a nuvem, ela começa com que letra? Se começar com N, você circula, contorne, circula. Aí temos a árvore, temos o elefante, temos a joaninha, o ninho, a folha e o pinguim, tá? Contorne as figuras que apresentam a letra N em seu nome. Letra N em seu nome. Não precisa começar com a letra N. Apareceu a letra N no início, no meio ou no fim? Apareceu. Então, você vai lá e vai contornar a figura, tá bom? Se apareceu a letra N, você contorne. Pode vir no meio, no começo ou no fim, tá certo? Então, tem aqui essas figuras, beleza? Aí depois você vai fazer o quê? Agora, desenhe figuras que tenham a letra N no início da palavra, a letra N no meio da palavra. Ó, aqui. Você vai contornar a figura, as imagens que tem a letra N, tá? Pode ser no meio, no começo ou no fim. E aqui você vai desenhar
coisas ou objetos, sei lá, fazer desenhos ou escrever palavras que comecem que a letra N no início da palavra e a letra N no meio da palavra. No início da palavra, letra N, e no meio da palavra, letra N, tá certo? Você vai escrever palavras. Escrevam várias palavras, tá bom? Página 82. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Beijo, tchau!